nós estamos a cantar, louvando a Ti, Jesus bendito e Salvador. Pois nesta igreja presente o Senhor está, dando vitórias ao Teu povo, ó Redentor. Esta santa e poderosa rainha é a vorrosa nossa mãe cheia de amor, que envia anjos e santos da tua glória para guardar a tua igreja, ó Senhor. Do que nunca esta igreja vai vencendo e proclamando com coragem, sem temor, que a vorrosa é uma santa de Deus e que dirige a tua igreja, ó Salvador. Agradecemos a Ti, Jesus bendito, por esta santa milagrosa, ó Senhor, que unida está ao santo irmão Aldo, nos ensinando Tua vontade, ó Salvador. Nos ensinando Tua vontade, ó Salvador. Nos ensinando Tua vontade, ó Salvador.
Prezados irmãos, agora oficializando a nossa reunião, eu apresento a todos a minha saudação, desejando a bênção de Deus nosso Pai, de Jesus nosso Senhor, as bênçãos preciosas de nossa Mãe Maria Santíssima, juntamente as bênçãos da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo. E com esta fé, com esta união, é que nós encontramos reunido na casa de Deus, apresentando o nosso louvor, a nossa adoração sincera ao poder celestial que aqui se faz presente. Assim sendo, com esta fé, eu convido aqueles que puderem para ficar em pé e vamos falar com Deus através da oração. Em sentido de oração, de preferência levantando suas mãos aos céus, fechando seus olhos, assim vamos orar. Glorioso e eterno Deus nosso Pai, neste momento em que encontramos reunido na Tua majestade e presença, na presença gloriosa do nosso Salvador Jesus, na presença de nossa Mãe Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, porque eles formam uma fonte de poder e de glória que vem do alto céus para abençoar a vida dos seus verdadeiros filhos na terra, que compomos nesta Santa Igreja. Santa e querida Vó, agradecemos imensamente por tudo quanto a Senhora tem nos concedido e neste momento solicitamos as bênçãos dos céus para a nossa reunião. Tudo que iremos fazer com simplicidade, mas com amor profundo ao Teu reino, que na terra é o reino dos céus. Ó Santa Vó Rosa, dê a cada um de nós o entendimento, a fé, a sabedoria, para que todos nós, unidos, possamos glorificar o Teu reino aqui na terra e apresentarmos o nosso louvor e a nossa dedicação sincera. Ó Santa Vó Rosa, nós precisamos imensamente das bênçãos da Senhora, do nosso Santo Irmão Aldo, para levarmos avante esta mensagem de paz, de esperança, de fé, que qualifica a vida dos seres humanos para um dia ter direito à vida eterna. Estamos aqui unidos à Senhora, ó Santa Vó Rosa, levando esta mensagem de amor, de fé, para que todos quantos nos ouvem possam entender, possam compreender as verdades do Reino dos Céus, anunciada por esta igreja. É o caminho de paz, é o caminho de alegria e de felicidade, que nos purifica a nossa vida como verdadeiros filhos de Deus. Por tudo isto, ó Santa Vó Rosa, a nossa gratidão sincera. Assim sendo, convicto desta fé, eu me entrego esta reunião em Tuas mãos, e que tudo que nós iremos fazer, mas que seja para a honra e glória do Teu reino aqui na terra, que é representado por esta Santa Igreja. Por tudo isto, a nossa gratidão sincera, e assim eu declaro esta Santa Reunião iniciado em nome de Jesus. Amém. De número 1, Igreja Forte. Pelas ondas da rádio, uma voz está soando, com toda autoridade, a verdade divulgando.
anunciando ao mundo pela hora milagrosa que nesta igreja tem uma santa poderosa. Oprimidos, libertando no meio do seu povo, seu poder manifestando. Todos que ouvem com fé a hora milagrosa, logo sentem o poder desta santa poderosa. Dos que crerem, seus milagres vão se dando em lugares tão distantes, suas bênçãos derramando. E os ouvintes do programa, a hora milagrosa, testemunham com prazer os milagres da Borrosa. Thank you.
Jesus, meu Salvador.
Salvador, porta abençoada, porta poderosa, é a Santa Igreja Apostólica, guiada pela Santa Rosa. Tenho paz e alegria nesta igreja poderosa e sirvo com muito amor a minha Santa Rosa, esperando humildemente que um dia e para sempre lá no céu de glória e luz eu viverei. Amém. Prezados irmãos, todos que estão aqui presentes na casa de Deus, o meu agradecimento sincero. Também eu agradeço a todos quantos nos ouvem através da internet, estão acompanhando conosco esta santa reunião, para que junto possamos aperfeiçoar ainda mais a nossa fé, o nosso conhecimento, e assim todos unidos possamos apresentar o nosso louvor e a nossa adoração ao poder celestial que esta igreja nos concede, através da unção da virtude que vem dos céus, através de Deus o nosso Pai, de Jesus nosso Senhor, de nossa Mãe Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Esta é a nossa fé, e é para isto que nós estamos reunidos, para prestar o nosso louvor e a nossa gratidão ao poder celestial. Também eu quero agradecer a todos os irmãos pelos esforços que fizeram, por dois pontos importantes. Primeiro, a sua presença na casa de Deus. E segundo, as suas contribuições, porque é através deste amor, desta fé, que nós vamos a cada dia realizando a obra de Deus aqui na terra. Também eu quero convidar a todos que amanhã nós iremos realizar o casamento dos nossos irmãos noivos, Vitor e Giovana, que será realizado às 10h30, 10h30 da manhã, e todos estão convidados. Agora, na sequência, irmãos, nós iremos passar a parte da nossa mensagem. Irei fazer a leitura na íntegra, e daí nós vamos fazer a explanação do assunto, conforme está mencionado aqui na mensagem. Santa Vó Rosa, a grande bênção. É o título, né? A Santa Vó Rosa é a grande bênção prometida por Jesus para o seu povo, para a obra que ele realizaria em sua segunda vinda, através de um santo que receberia a função de espírito consolador em um período na história da humanidade que nosso Senhor Jesus denominou tempo da regeneração. Assim seria, porque nesse período ele, Jesus, manifestaria o seu grande poder de salvar, libertar, curar, realizar grandes sinais nos céus e na terra, e faria com o santo que ele prepararia para formar com ele, o divino mestre,
uma perfeita unidade de espírito e do poder. Jesus e o Consolador prometido exerceria o poder de Deus e do seu divino espírito. A Santa Vó Rosa foi fiel em tudo a Jesus, a Deus o Pai, e por isso, como Espírito Consolador, recebeu a glória de interceder pela sua igreja diante de todo o poder celestial. Com a colaboração dos santos, dos anjos, ela intercede diante do Pai e do Filho em favor dos remidos, que amam a justiça e o bem, daqueles que na terra merecem a sua graça. A Santa Vó Rosa é o poder divino que convence a respeito da verdade, da justiça e do juízo. Por isto ela inspira as mensagens de nossa igreja para convencer o pecador, a fim de que deixa do pecado e passa a viver em santificação. Da mesma forma, ela convence os apostólicos para que pratiquem o bem, a verdade, para que sejam justos, honestos no seu viver, fiéis aos ensinos da doutrina e da disciplina de nossa igreja. Enquanto a Santa Vó Rosa viveu entre nós em seu corpo físico, os seus atos de bondade, carinho, de mansidão, justiça, prudência, energia, conquistaram a confiança do seu povo. Ela foi muito respeitada no seu exemplo de levada as pessoas a meditar no ministério que havia em seu ser, em seu espírito. Era admirado a firmeza do caráter desta serva de Deus. Ela estava sempre presente no meio do seu povo. Era conselheira, corajosa, prudente, sábia, de raciocínio rápido e de uma percepção surpreendente, de um cérebro perfeito e de um espírito muito forte. A irmã Rosa atuava com presteza em favor da obra de Deus na terra. Outra qualidade do seu espírito, de valor inestimável para o ministério que cumpriu na igreja, foi o perfeito dom de discernimento que esta serva de Deus possuía e que possibilitava que ela pudesse conhecer o espírito das pessoas, até mesmo as intenções dos que estavam próximos ou à distância, de forma que ela jamais foi surpreendida por qualquer situação inesperada ou por qualquer pessoa. Por ordem de Jesus, nosso Senhor, a Santa Vó Rosa ensinou regras de elevada moral, de boa conduta para os apostólicos convertidos, visando o bom comportamento, a boa educação, a honradez no trajo, na apresentação pessoal dos fiéis. Esse conjunto de regras internas da igreja é de conduta para a vida cotidiana dos seus membros, legados por Jesus e conhecido como disciplina apostólica, que com ensinos doutrinários formam a base do viver, do proceder do povo apostólico, e sendo fielmente respeitados, conduzem a uma vida perfeita, sábia, justa e sincera, por fim, aprovada por Deus. Cumprindo o seu ministério com singeleza, simplicidade, dedicação e coragem, a irmã Rosa era conhecida, foi conquistando a fé, a confiança do seu povo, que, compreendendo o valor do ministério dela, especialmente do seu dom de revelação, passou a chamá-lo Vó Rosa. Este fato aconteceu de maneira espontânea, respeitosa,
numa demonstração de carinho e afeição por uma pessoa, para uma pessoa desta serva de Deus. No entanto, assim foi, por inspiração divina, para que no futuro, quando ela recebesse de Deus o Pai o galardão de Espírito Consolador, o seu nome fosse divulgado como Santa Vó Rosa. Ao mundo, ela seria anunciada como uma santa nova e poderosa, formada no tempo presente por Jesus, com o objetivo de amparar, de conduzir os filhos de Deus no caminho do bem e da verdade. Desta maneira seria evitado qualquer confusão a respeito do seu nome de Rosa, e ela seria distinguida por uma denominação de grande valor e significado, avó, simplificado carinhosamente para vó, que representa o nome sagrado de mãe por duas vezes nas famílias. Hoje temos a Santa Vó Rosa entre nós. Com o seu poder e glória, a Santa Vó Rosa, vencedora como Espírito Consolador, justamente com o Santo Irmão Aldo, eles lutam incansavelmente para santificar a nossa igreja e adorná-la com virtudes preciosas, para levar ao mundo a palavra apostólica e ganhar muitas almas para Jesus e para o reino dos céus. Sejamos gratos, reconhecido a Deus nosso Pai, a Jesus nosso Senhor, ao Divino Espírito Santo, a Maria Santíssima, pelo ministério glorioso da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Honra, glória e louvor a Santa Vó Rosa, a grande bênção de Deus para nós apostólico, pois ela é a luz divina que brilha em nossos corações. Aí foi a primeira mensagem, onde nós podemos ver a Santa Vó Rosa é a grande bênção. Na sequência, a desobediência é um pecado grave. Estimados irmãos e irmãs, a desobediência à disciplina que nos foi dada por Jesus através da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo é falta de amor ao seu próximo. Políticas, fofocas, desrespeitos são pecados que impedem a sua consagração, a sua santificação e, consequentemente, afasta de Deus e dos seus santos, pois a justiça divina é perfeita e é infalível. Temos observado comportamentos estranhos de algumas irmãs que relutam em encurtar suas saias, utilizá-la justa e com aberturas. Algumas estão se expondo com pinturas em sua face, utilizando batons que não condizem com aquilo que lhes foi ensinado, e aceitando no seu voto do batismo. As que assim procedem estão escandalizando a igreja e dando um falso testemunho de sua fé. Observando aí, é de nosso conhecimento que algumas irmãs, inclusive com ministério na igreja, não utilizam as suas vestes de acordo com a disciplina quando estão em seu lar, na sociedade, no lazer, ou quando fazem atividades físicas como trilhas, ciclismo, pois utilizam calças compridas, shorts, mini blusas, saias fora do comprimento padrão de nossa igreja. Algumas chegam ao desrespeito de irem aos ensaios com roupas fora da disciplina e ainda afirmam que não se trata da reunião. Isto é uma afronta e desobediência muito grave
Somente é justificado o uso de calça comprida quando exigido no ambiente do trabalho exclusivamente. Observam que alguns irmãos estão insistindo em utilizar barbas, cavanhaques e cabelos compridos, calças agarradas, diferente daquilo que aprendemos em nossa igreja. Cuidado, os que procedem desta maneira estão se expondo ao perigo de perderem a sua fé, a sua convicção de filho de Deus, de apostólico, pois os verdadeiros apostólicos são leais, fiéis aos princípios dados por Jesus, pela Santa Avó Rosa e pelo Santo Irmão Aldo, para a modéstia, a honra de um filho e de uma filha de Deus. Outra questão muito preocupante é com relação ao envolvimento amoroso de pessoas casadas com outrem. Isto é um pecado gravíssimo com relação a Deus, à igreja, à família. Pessoas que agem desta forma estão se expondo de maneira ridícula e ferindo a sua honra e moral. Com relação ao cumprimento em nossas reuniões, muitos não estão dando valor nem a atenção às mensagens da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo, e chegam a sair dos seus lugares para irem conversar nos corredores anexos de nossa igreja. Outros utilizam os celulares para conversas instantâneas, envio de mensagem. Isto é desrespeito a nós santos e com o seu irmão, é falta de interesse com o trabalho que realizamos. Sejam sinceros, leais com a sua fé, cumprindo o seu ministério com amor e dedicação, seja do coral, como obreiros ou até como membros de nossa igreja. Aceitem, prezados irmãos e irmãs, estes conselhos e orientações para viverem bem, se consagrarem e para serem sempre guardados, protegidos, amparados pela Santa Avó Rosa e pelo nosso Santo Irmão Aldo. Aqui, meus irmãos, foi a mensagem apresentada, do qual nós iremos fazer agora a nossa meditação. Irmãos, como é bom ser desta igreja, como é bom ser participante da obra de Deus na terra. Por quê? Porque, irmãos, nós não temos meio termo, nós mostramos para o nosso povo um assunto direto, aquilo que pode, aquilo que não pode, aquilo que é prejudicial para a sua vida e aquilo que edifica a sua fé e que conduz no caminho do bem e da verdade. Esta é a nossa mensagem, esses são nossos ensinos, e temos uma doutrina e uma disciplina perfeita que veio dos céus, que nos ensina, que nos mostra a maneira que devemos viver conforme, de acordo com a vontade de Deus. Então, meus irmãos, fazendo agora a nossa meditação, vamos todos juntos continuar com este espírito de reverência, de comunhão com Deus e com os seus santos, que observam bem, aqui, na casa de Deus, se fazem presente o poder de Deus e dos seus santos para nos ajudar, para nos abençoar, para dar a cada um de nós o entendimento daquilo que se faz necessário. Então, meus irmãos, observam bem, nós iremos meditar na primeira mensagem na qual fiz a leitura, e amanhã nós iremos falar na segunda mensagem, que é referindo 100% à disciplina de nossa igreja.
Mas hoje, porém, a Santa Vorrosa é a grande bênção. É nesse tema que nós vamos fazermos a nossa meditação. Daí, meus irmãos, eu inicio a parte que cabe a mim, como mensageiro desta igreja, levar uma palavra para os irmãos, os nossos ouvintes, uma palavra de fé, uma palavra de esperança, uma palavra que vem dos céus, que conforte os vossos corações, com a bênção de Jesus e da Santa Vorrosa. Prezados irmãos, e todos quantos nos ouvem, nós estamos vivendo em dias difíceis nesta terra. O pecado vem dominando as criaturas sem Deus e trazendo tanto sofrimento para esta humanidade. São frutos do pecado. Irmãos, todos quantos nos ouvem, quantas e quantas tristes consequências vêm acontecendo, e as criaturas no mundo, pelo que nós observamos, dormem, não vê, porque está adormecida no pecado. Porém, uma luz raiou, porque estamos vivendo na consumação da obra de Deus, o tempo em que Jesus chamou o tempo da regeneração, em que o reino dos céus manifestaria o poder e a glória de Deus, para a consumação da obra iniciada por Jesus há tantos séculos. Crê quem puder, mas esta é a realidade. Jesus fez novamente aliança com Deus, para que ele pudesse cumprir na terra a sua segunda vinda, restaurar sua igreja, formar o Espírito Consolador, formar o pastor por excelência, Santo Irmão Aldo, e por fim restaurar sua igreja, porque estamos vivendo na consumação da obra de Deus. Quando Jesus disse o tempo da regeneração, irmãos, observam bem, dentro deste contexto, o que está registrado em nossa mensagem. A Santa Vorrosa é a grande bênção prometida por Jesus ao seu povo e para a obra que ele realizaria, futuro, realizaria em sua segunda vinda através de um santo que receberia a função de Espírito Consolador em um período na história da humanidade que o nosso Senhor Jesus denominou o tempo da regeneração. Aqui, meus irmãos, está muito claro, não tem a mínima sombra de dúvida. Jesus restaurou esta igreja, cumpriu as suas promessas que ficou registrado no Evangelho de São João, quando ele diz: eu rogarei ao Pai e ele vos dará outro Consolador para que fique convosco para sempre, o Espírito da Verdade. Irmãos, como nós temos o entendimento através da missão da Santa Vorrosa e do Santo Irmão Aldo. Somos esta igreja que veio dos céus com esta finalidade de preparar um povo santo, zeloso de boas obras, para um dia vermos a glória de Deus. É o que a Igreja Apostólica ensina. Porém, meus irmãos, dentro deste contexto, a Santa Vorrosa viveu à frente desta igreja por 16 anos, recebendo as ordens, as orientações de Jesus, revelando doutrina, disciplina, mostrando o povo a regra do bom viver, o caminho que nos conduz para os céus. Esta foi a sua missão. Como aqui está relatado, meus irmãos, a Santa Vorrosa sempre teve um espírito privilegiado por Deus
de ter o discernimento de todas as coisas, poder da onipresença. Não interessa a distância, a Santa Vó Rosa conhecia profundamente a intenção das pessoas. Por isso, meus irmãos, que a Santa Vó Rosa e posteriormente nosso santo irmão Aldo, observam bem esta passagem, eles nunca foram surpreendidos com nenhuma consequência, quer seja na direção da igreja, quer seja com os seus adeptos, membros ou ministério, eles nunca foram surpreendidos. Por quê? A pergunta é porque, meus irmãos, eles conheciam a intenção dos nossos corações. Somente de conversar com uma pessoa, com um irmão, com uma irmã, ou qualquer outra pessoa que vinha visitar a igreja, tanto a Santa Vó Rosa e posteriormente o Santo Irmão Aldo conhecia o íntimo do seu coração, sabia de fatos no momento, passado e futuro. Isso, meus irmãos, trouxe uma garantia, uma estabilidade muito grande para a igreja, para que ela não fosse confundida com nada e mostrasse a realidade dos fatos, a mais perfeita verdade e vida do reino dos céus. Irmãos, quantas lutas a Santa Vó Rosa enfrentou à frente desta igreja, mas ela sempre ao lado de Jesus, de Maria Santíssima, primou pelo bem e pela verdade, e foi a grande vencedora nesta terra. Por isto, ela é a grande bênção para todos nós apostólicos. Só para nós? Não. Para esta humanidade carente da graça de Deus, que um dia poderão crer, conhecer o seu poder, as suas virtudes, e também ser participante desta glória que está nos guiando, que está nos dirigindo a cada dia da nossa vida nesta terra. Tudo isto, irmãos, são virtudes que vêm dos céus, que a Santa Vó Rosa nos concede a cada dia, a cada momento da nossa vida. Irmãos, nós, povo apostólico, temos o entendimento, a fé, a sabedoria daquilo que pode, daquilo que não pode. Quer ver uma grande prova disto? Pouco antes do nosso santo irmão Aldo terminar a sua existência física aqui na terra, ele deixou registrado que a igreja estava preparada para seguir em frente. Com estas palavras, irmãos, do nosso santo irmão Aldo, ele mostra que o povo tem o conhecimento daquilo que pode, daquilo que não pode, está preparado, é isto. Com estas palavras, ele não estava dizendo que o povo estava preparado naquele tempo para ir para os céus, não. Ele estava dizendo, tanto é que ele falou bem claro, o povo está preparado, irmãos, para seguir em frente. Estas foram as palavras dele. Então, meus irmãos, isto significa dizer que nós sabemos com muita clareza aquilo que nós podemos fazer e aquilo que nós não podemos fazer, aquilo que é da vontade de Deus e dos seus santos e aquilo que o poder do mal fazem aí fora. Nós sabemos de tudo isto, não tem a menor dúvida disso. E como a direção da igreja aqui nos mostra algumas coisas ao contrário, referindo a nossa disciplina, até certo ponto, irmãos, isso nós do ministério ficamos um pouco triste, porque são fatos. Quantas pessoas que vivem uma vida assim, não com tanto compromisso como nós assumimos,
Quando eu falo nós, eu não falo só o ministério, mas no contexto geral. Porque um dia nós fomos batizados nesta igreja, assumimos um compromisso de fé diante de Jesus, de Maria Santíssima, diante da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Nesse contexto, irmãos, quando nós assumimos um compromisso, materialmente falando com alguém, nosso ciclo familiar ou conhecido, qual é o dever do Filho de Deus? É cumpri-la, é corresponder conforme aquilo que foi combinado, quer seja efetuar um pagamento, cumprir um trato em qualquer circunstância. Esse é o nosso dever de Filho de Deus, isso na vida material. Quando nós falamos, irmãos, na vida espiritual, o compromisso é muito mais sério, porque Deus, o nosso Pai, e os seus santos, nos contempla constantemente, lá dos céus, eles estão vendo, eles estão participando através daquilo que eles estão vendo, de todos os nossos atos. Agora, cabe a cada um de nós fazer uma seleção, colocando em prática o nosso compromisso de fé, o nosso voto que um dia fizemos, de não mais viver segundo o que o mundo oferece, o que o mundo ensina, mas tão somente fazer a vontade de Deus. Tanto é que no voto do batismo nós prometemos, morrer para o mundo é viver como um novo cristão. Isso são feitos que precisa valer na nossa vida, para que os nossos atos sejam aprovados por Deus e pelos seus santos. Daí, meus irmãos, cabe a cada um de nós fazer uma reflexão profundamente. Dentro deste contexto, irmãos, observam bem, muitas vezes alguém queira enganar um, enganar o outro, nem sempre dá certo, mas o que eu quero mostrar é que ninguém, observam bem, que ninguém consegue enganar a si próprio. Nós sabemos dos nossos atos, nós temos o conhecimento, como mostrou o Santo Irmão Aldo. Agora cabe a cada um de nós refletir, cada um consigo, e fazer uma reflexão, uma análise da sua vida, se o seu viver está conforme o Evangelho de Jesus, se o seu viver está conforme a Santa Avó Rosa nos ensinou. Estando tudo em ordem, parabéns, continue sempre avante. E estando alguma coisa fora do contexto, é motivo para a nossa reflexão, a chegarmos diante de Jesus, da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão, e suplicar a sua bênção, para que eles possam apagar os nossos pecados, e cada um de nós não voltar mais ao pecado, mas permanecer firmes e fiéis nesta doutrina, neste Evangelho Santo que veio dos céus. Tudo isto, meus irmãos, são as virtudes, as bênçãos que a Santa Avó Rosa nos concede. Já caminhando para as partes finais de nossa mensagem, irmãos, eu quero também citar um pequeno trecho aqui do nosso boletim e depois fazer uma explanação dentro do contexto, porque isto se faz necessário, é a nossa missão. Observam bem, hoje temos a Santa Avó Rosa entre nós, com todo o seu poder e glória de Santa Vencedora, Espírito Consolador, juntamente com o Santo Irmão Aldo, eles lutam incansavelmente para santificar a nossa igreja, adorná-la com virtudes preciosas, para levar ao mundo uma palavra apostólica e ganhar muitas almas para Jesus e para o reino dos céus. Mediante essas palavras, irmãos, vejam bem
a nossa responsabilidade. Nós que somos apostólicos, que vivemos esta doutrina, que vivemos esta disciplina, esta palavra aqui, meus irmãos, para ser cumprida, primeiro, precisamos nós ser como a luz a brilhar diante do mundo em que vivemos, porque nós temos doutrina, temos disciplina, somos um povo preparado, não há motivo para desobediência, mas sim, todos nós precisamos estarmos ligados a esta fonte de poder e de glória que vem dos céus, que nos ensina, que nos mostra a mais perfeita verdade, para que os nossos atos possam ser a semelhança dos santos que já venceram nesta terra e hoje são santos lá nos céus. Finalizando, dizemos aqui: sejamos gratos, reconhecido a Deus, nosso Pai, ao nosso Senhor Jesus, ao Divino Espírito Santo, reconhecida a Maria Santíssima, pelo ministério glorioso da Santa Vó Rosa do Santo Irmão Aldo. Honra e glória a Santa Vó Rosa, a grande bênção de Deus para nós, apostólico, pois ela é a luz divina que brilha em nossos corações. Esta é a nossa mensagem. Creiam, tenha fé e vamos sempre avante. Amém. Agora nós iremos ouvir a última apresentação do coral, que traz como título Esta Igreja é o Meu Caminho.
desta terra eu vou partir. Para o céu eu vou subir, com a Santa Avó Rosa vou morar. Comigo vou levar tudo que eu aprendi nesta igreja que aqui está a me ensinar. Oh, irmão amor, nosso santo pastor, me dirige com amor neste caminho de vida. Amém. Prezados irmãos, vamos seguir este santo caminho fielmente, obedecendo a Jesus nosso Senhor, obedecendo os ensinos da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, porque a Santa Avó Rosa, ela é a grande bênção para nos ajudar a vencer os nossos dias nesta terra, sermos felizes e bem-aventurados. E ela, junto com Jesus e o Santo Irmão Aldo, garante a vitória daqueles que são fiéis e dedicados à obra de Deus. Esta é a nossa mensagem. Agora eu agradeço a todos pela tua presença, agradeço também àqueles que nos acompanham via internet, e desejo que esta bênção, que esta graça continue sobre todos nós, nos dando entendimento, nos dando sabedoria e compreensão. E assim cada um de nós vamos colocarmos a nossa vida em ordem diante de Deus e dos seus santos, para poder ser bem sucedido nesta terra e receber as bênçãos desta santa poderosa que tem a nos conceder a cada dia. Amém, que assim seja.
Convido aqueles que puderem para ficar em pé e vamos fazer a nossa oração final. Em sentido de oração. Glorioso e eterno Deus, nosso Pai, neste momento estamos finalizando mais uma reunião, unida ao Senhor, unidos a Jesus, nosso Salvador, unida a nossa Mãe, Maria Santíssima, Rainha dos Céus, unido a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, em busca de novos ideais para a nossa vida, estamos aqui de pé diante da Senhora e do Teu Santíssimo Poder. Suplicamos, pedimos a bênção dos céus, que dá-nos o entendimento, a fé, para compreender a cada dia melhor a nossa mensagem, para que estes atos de fé se tornem uma realidade na nossa vida e possamos a cada dia Te obedecer, Te servir com mais perfeição, com mais lealdade em nosso viver. Por tudo isto, ó Santa Vó Rosa, a nossa gratidão sincera. Mas ainda te peço, ó Santa Vó Rosa, que abençoe, que ajude grandemente todos quantos passam por momentos difíceis, às vezes pelo peso da idade, sofre tanto. Mas, ó Santa Vó Rosa, eu peço à Senhora, com o teu imenso poder de consolador, consola estas pessoas. Dê-lhe a tua bênção, a tua graça, a tua proteção e teu amparo. A Senhora, juntamente com o Santo Irmão Aldo, promova naquela vida, dando-lhes saúde, dando-lhes prosperidade na sua vida. E unido a Senhora e o Reino dos Céus, nós possamos corresponder com este amor sincero, de uma perfeita obediência e comunhão contigo, ó Santa Vó Rosa, obedecendo a nossa doutrina e disciplina. Entrego todos aos teus cuidados. Agora, ó Santa Vó Rosa, eu suplico a bênção da Senhora, que a Senhora ajude e abençoe grandemente, dando a tua bênção, a tua graça e a tua proteção a estes nossos irmãos, cujos nomes estão sendo representados nesta caixa de pedido de oração. Santa Vó Rosa, a Senhora sabe, a Senhora conhece as necessidades deles. Eles colocaram os nomes aqui porque crê, porque confia no teu imenso poder. Então, ó Santa Vó Rosa, eu peço que a Senhora mesma, com o teu imenso poder, esteja lá na vida destes teus filhos, quer seja nos hospitais, casa de saúde. Santa Vó Rosa, dê a tua bênção, a tua graça, a tua proteção, e eles possam alcançar aquilo que tanto almejam. Assim, ó Santa Vó Rosa, eu entrego todos aos teus cuidados, mas que seja feita a justiça de Deus, mas que a Senhora também use de misericórdia para abençoar, guardar e proteger estas vidas. Por tudo isto, a nossa gratidão sincera. Santa Vó Rosa querida, nós agradecemos a Senhora, nosso Santo Irmão Aldo, por tudo quanto tem nos concedido. E agora, finalizando esta reunião, eu peço a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a bênção de nossa Mãe Maria Santíssima, a unção e a virtude da Senhora como Consolador e do nosso Santo Irmão Aldo, permaneça em nossos corações, não só hoje, mas para todo sempre. Amém.